Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, é o seguinte, hoje eu vou fazer cheirinho para o ambiente. Essa receita é para fazer 1 litro. Deixar a casa cheirosa, né? Deixar a casa perfumada. Pessoal, para fazer essa receita aí, ó, do cheirinho, eu vou estar utilizando aí, ó, 700 ml de álcool de cereais. Vou colocar 200 ml de essência. Vou usar essa essência aqui, ó, mamãe bebê. 100 ml de água. E também tem esses palitos aqui, ó, que eu vou pôr aqui nesses frascos, ó, aqui dentro, né? Aí, ó. Tem vários aqui, ó. E também vou colocar umas gotas de corante azul, ó. Pessoal, esse pote aqui, ó, tem uma marcação que eu fiz aqui, ó. Dá pra ver aqui, ó. 700 ml, 801 litro. Nessa marcação de 700, eu vou colocar de álcool. Depois vou colocar mais 100 de água. E para finalizar, os 200 ml de essência, que vão render 1 litro. Enfim, pessoal, chega de enrolação e partiu para fazer o cheirinho para o ambiente. Bom, pessoal, vamos então começar então com o álcool. Vamos colocar os 700 ml de álcool. Aí, ó. Não dá para ver aqui direito. Vou mostrar para vocês, peraí. 700 ml de álcool. Agora o 100 ml de água. E para finalizar agora, 200 ml de essência. Agora eu vou colocar umas gotas de corante. Vou colocar pouco corante para não ficar muito azul, né? Vou mexer com esse palito aqui mesmo, ó. Misturar, né? Pingando os corantes aqui, ó. Eu vou pôr umas gotas aqui até deixar um azulzinho. Não quero um azul muito escuro, não. Um azul bem clarinho. Olha, tá melhorando, ó. Vamos ver aqui por cima aqui. Vai ficar nessa cor aí mesmo, pessoal. Pessoal, é o seguinte, agora eu vou envasar nos frascos aqui. Depois eu volto, beleza? Bom, pessoal, voltei. Acabei de envasar nos frascos, ó. Como ficou? Ficou um azul assim, bem clarinho, ó. Enfim, pessoal, agora vamos colocar os palitinhos aqui, ó. Aí, ó. Agora é a hora de perfumar a casa inteira, né? Aí, ó. Dividir certinho, né? Aí, ó. E aí, pessoal? Enfim, pessoal, vocês gostaram do vídeo? Deixe bastante like. Vou deixando o vídeo por aqui, pessoal. Obrigado e até o próximo vídeo.